começar grande programa de índio, sessão de reclamação. Índio, por que tá usando extintor de incêndio? Índio usa extintor incêndio porque quem queima fumo vai preso, mas quem queima índio não vai preso. Cala a boca, índio. Índio só reclama, índio. Ninguém vai queimar mais índio. Ah, nunca se sabe dia de amanhã. Cala a boca, índio. Índio só reclama. Ha, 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 ha. Nossa, perdi errado.